Salve, salve nação! Fala galera do canal Cruzeiro, seja bem-vindo a mais um pós-jogo aqui no canal. E foi o pós-jogo de Cruzeiro e Furacão, Cruzeiro Atlético Paranaense, oitavas de final da Copa do Brasil. Segundo jogo, empate por 1-1, né galera? Pra quem achava que o jogo seria fácil, vieram 45 mil pessoas aqui no Mineirão hoje pra ver um Cruzeiro jogando pra frente, um jogo mais dinâmico, uma pegada diferente, mas foi um jogo totalmente trancado. Tivemos muitas dificuldades no primeiro tempo, posse de bola sendo maior do time do Furacão, mas os caras faziam uma linha defensiva estranha, apenas com, parecia que tinha um zagueiro central e dois alas abertos e subia, e o Cruzeiro não conseguia entrar. Mas aí é que tá, o futebol pragmático de Mano Menezes. Aquela cautela, esperar o momento do jogo, a hora que tem que decidir. E na Copa do Brasil do ano passado, você que ficou chateado que isso aconteceu, a gente pode pegar como exemplo que teve... O cara tá gritando, fundo pra caiar aqui. Cruzeiro e Chapecoense, foi parecido com isso aqui que a gente viu hoje, viu? É claro que a gente ganhou de 1-0 dessa vez, teve um empate no finalzinho aqui. E esse vacilo a gente não pode acontecer nos próximos jogos. Agora a gente vai pegar Santos nas quartas de final. E aí, meu filho, ó... Não tem moleza, se Deus quiser, vai dar o Cruzeiro. Mas, do que a gente deu pra ver o jogo, gostei muito do jogo da entrada do Raniel. É o cara ter uma explosão totalmente diferente no ataque. A gente teve também o David, ajudou muito. Thiago Neves ficou devendo. Robinho entrou, ajudou. A jogada do gol foi junto com ele. E depois a gente teve também um time sem criação. Mas quando o Robinho entrou, que mudou essa criação para o Cruzeiro entrar ali. Mas o Cruzeiro jogou com quatro velocistas, que tinha o Rafinha ainda. Então o Mano Menezes tentou fazer uma dinâmica. E aí é que tá. Ele segura o jogo, equilibra demais. Mas chega uma hora que ele vai lá e pimba. Ripa na chulipa. E o Cruzeiro consegue vencer. Empatou no caso, mas conseguiu classificar. E agora que vem o Santos nas quartas de final. E aí, o que, é que você gostou do jogo? O que, é que você achou ruim? Achou legal? Comenta aqui embaixo. Deixa nos comentários aqui a sua opinião do jogo, de quem que foi o melhor em campo, quem que ficou devendo. E depois, os caras estavam caindo pra caralho no fogo. Galera, mas é isso aí. Deixa o like no vídeo, inscreva-se no canal. E muito obrigado por estar acompanhando aqui mais um vídeo de pós-jogo aqui no Mineirão. Dessa vez com o Cruzeirão classificado. Valeu, fica com Deus e fui.